As crianças adotando seu estilo de roupas coloridas e sapatos descombinados, trilha sonora. Além da canção tema, a série apresentou várias músicas compostas especialmente para episódios específicos: Mensagens positivas. Cada episódio terminava com uma mensagem positiva, muitas vezes com Punky refletindo sobre o que havia aprendido o envolvimento da NBC. Brandon Tartikoff, presidente da NBC, foi um grande defensor da série e ajudou a garantir sua produção e impacto social. A série abordou questões sociais importantes, como pobreza, adoção e saúde mental, tornando-se uma plataforma para discussões mais amplas. Participações especiais. A série contou com várias participações especiais de estrelas da época, incluindo atores e músicos, audiência internacional. Punky Brewster foi transmitida em vários países, ganhando popularidade global e sendo dublada em várias línguas adaptações teatrais. A série inspirou adaptações teatrais em escolas e comunidades, com peças baseadas em episódios populares, documentários e livros.